through the valley of the shadow of death, and I fear no evil because I'm blind to it all. And my mind, my gun, they comfort me because I know I'll kill my enemies when they come. Surely goodness and mercy will follow me all the days of my life, and I will dwell on this earth forevermore. Said I walked beside the still waters and they restore my soul. But I can't walk on the path of the right because I'm wrong. No, I can't walk on the path of the right because I'm wrong. What are you doing, kiddo? You really gonna go through with this? I'm gonna find, and I'm gonna kill every Ora, muito boa tarde, meus caros amigos. Como vocês estão de hoje? Muito obrigado pelo ouço, seu random e seu tamborino. Uma boa noite para vós. O tamborino veio cá dizer um olá e um até já. É assim. O tamborino aparece e desaparece tão rápido que ninguém o vê. É pior que o Flash. É pior que o Flash. Meus caros, vamos continuar aqui a nossa aventura. Do dia de ontem, acabámos... estamos aqui, digamos, numa segunda parte, estamos a jogar com a Abby neste momento, sendo que ontem ficámos no cenário num flashback de há 4 anos atrás, 3 anos atrás, não foi, 3 anos atrás, um flashback no cenário. E é a partir daí que vamos começar hoje. O aquário, não é o cenário, é o aquário. É um aquário muito grande, dentro de um edifício. Um aquário enorme. Tem peixe. Tem sardinha. Tem bacalhau. Tem baleia. Tem tubarão. Falta o resto dessa sardinha. O Nuno fez uma petição no Twitter para ter a outra metade da sardinha. E a Twitch não quis saber dele. É impressionante. Ele que até queria lançar uma competição para outra parte da sardinha, não foi possível. Como eu vos disse, estamos aqui com as baleias. This place is something else. What is this clam? It's a tank in the floor. Olha, peixe. Peixe? Peixe. Can you imagine this place filled with people? Peixe. Kids laughing. Deixa eu ver se eu não... Se não me falhou pegar aqui coisas, ah, yeah. Eu pensei que isto ia ficar já feito, mas pelos vistos, não. Twitch maldita, não nos dá o resto do peixe. Impressionante. Você pode visitar. Oh, você not really, actually. Let's see how nice you are to me first. You're a dick. Como é que ainda estão vivos? Isto é há 3, 4 anos atrás. Desde que haja comida, eles estão vivos. Achas? Eu acho.
Eu acho random. Aquela família. It's the same family from the boat. That'd be my guess, yeah. São peixes, desde que haja comida nos peixes. Eu vim bater aqui nesta boca ontem. Ele não aguardou. Se forem dar comidinha, eles não. Spots. Look at that. Well, the one I saw wasn't bronze either, so. Eles não. Eles têm comidinha dentro d'água. Yeah. E há certeza absoluta que está trancada. Dito e feito. É bem pelas baleias. Peixes. Estão ali. Estou aqui, Tozé, com os meus peixes. Vou-te mostrar os peixes, Tozé. Olhos. Aqui de baixo. Olhos. Vês? Estes olhos ali. Olhos ali. Ali os peixes. Mais peixes. Vamos passar e para grelhar e para meter no forno. Que visita ao cenário é isto? Oh moço, estás morto! Oh, God. Pá! Deixa-me ler a tua carta para o meu público que está a assistir. I think this is our boat, Captain. Shit. Oh, capitão do barco. Vou ler. Ler. Pai, vou levar o Max daqui. Ele não pode passar a vida fechado neste edifício a apodrecer. Só vai ter a tua fraqueza como exemplo. Quando os soldados mataram a mãe, ficaste a olhar expectado como um covarde. Que raio de exemplo é esse? Devias ter ficado furioso. Devias tê-los magoado mais do que magoaram a mãe. Quero que o Max veja pessoas dispostas a lutarem pelo que querem. Pessoas dispostas a fazer algo da vida. O mundo é difícil. Cabe-nos a nós mudá-los. Apenas na fraqueza surge a força pura. Talvez voltemos um dia. Se voltarmos, espero que já não estejas sentados na merda da cadeira. Bem! Ele está sentado na cadeira. Portanto... A carta não serviu de muito. What is wrong with you? He's a skeleton. He doesn't need them. Yes. I just don't understand how anybody willingly joins the Scars. Why not? Because they're an insane cult. That's why. In the QZs, people would. Mas não vai lá nisso. Não vai estar ali sentado da vida. Don't say shit like that at the stadium, okay? Eu pensei que era alguma coisa. Mais uma carta. Vamos ler. Ui, esta tem duas páginas. É muito nobre que respeites o teu pai, mas tens de ver que ele está a tentar controlar-te. Quer fazer sentir-te que ainda és uma criança porque ele tem demasiado medo para agir como um homem. Parece estar numa comunidade que possa encorajar um espírito forte como o teu. Mais ainda no caso do Max. Ele é tão impressionável. Se te preocupas com o teu irmão, vais tirá-lo daí antes que... Ele era das fraquezas do vosso pai. Vamos passar outra vez pelo vosso aquário daqui a 5 dias. Se te quiser juntar a nós, acende uma tocha na dock e nós atracamos por perto. Que ela te guie. Ah, eles vieram buscar os putos. Interessante. As cicatrizes vieram buscar os putos ao pai. E os putos acenderam a tocha e foram para a guerra. Estou a entender esta situação. Tadinhos. Olha, tão bonito também já foi para a guerra. Veio aqui dizer até já que vou para a guerra com os cicatrizes. E fui-se embora. É assim a nossa vida. Eu não sei o que é que seria de mim se houvesse um apocalipse deste género. Eis a questão. Abra a porta, se faz favor, que eu quero entrar. This one?
Nope. How about... Got it. Damn. Painting this must have taken forever. Veja aqui, experiência do oceano aberto. É para matá-la. Don't tell me you want to go down there. Sim, por favor. Dulho Pereira, obrigado pelo host. Já fui ao de Lisboa, sim senhor. Eu já. Duas vezes, acho eu. Acho que fui duas vezes ao de Lisboa. Just, don't look down. Não, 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 obrigado pelo host. O Nuno quer que eu vire um Bob Ross agora. Quer saber, querem saber a melhor? Foi pedir-me aqui para um jogo. Muito lindo. Foi pedir-me aqui para um jogo muito lindo. E hoje recebi a resposta. Temos, agradecemos muito o seu interesse no nosso jogo e a querer transmitir o nosso jogo. Queremos, portanto, que o senhor tenha 10 mil subscritores e 1000 views por vídeo. Pronto, está bem. A Nelson Nelson? Estás a jogar com quem? Com a Abby? Rock, estou a jogar com a Abby. Se tivesse isso, não podias o jogo. É, pois, é verdade. Solid fort, Max. É verdade, senhor. Estou a dizer. Trespassing proibido. Get on in here. Quem é que era isso? Uns produtores de um jogo que pediu-me aqui. E eles responderam a MLAs. Verdade, que eu mostrei ao Nuno. Oh, yeah. Estou a jogar com a Abby. Porquê a Roca? Porque perguntas, não conhecias a personagem. Olha uma foca! Não tem manchas. Nem a cor de rosa. You see that? Told you they were spotted. Tem manchas. Yeah, yeah. É porque é 3 anos antes. Antes de ela ir para os pesos pesados. Oh não, não, não quero ver estas coisas. Meia de Dema Eliadina. Não. Is it this? It's this, isn't it? You are disgusted by it. Não, não, esse foi o espanhol, Randa. I'm sorry. Foi o espanhol. Talk to me. I know all the leads have dried up. But the Joel's still out there, you know? I know. What can I do? We can still make training. Ele trouxe-te para um sítio tão romântico e tu só pensas no Jolan? Não mereces o ar que respiras. You go ahead. What about you? Vai ficar com as focas. I'm sorry. I told you already. Don't be sorry. Yeah, estraga momentos. És uma estraga momentos, tu. Literalmente uma estraga momentos. Já se viu, já viste, random? Um aquário só para eles os dois? Owen somewhere else. He's there.
Let's get off the roof before someone sees us. Can I talk you out of this? No. We don't know what happened. I gotta find him. I mean, if you really killed Danny... Fuck Danny. I'm jealous Owen got to shoot him before I did. Whoa, Abby. I do appreciate you helping me sneak out like this. How are you getting to the quarry? The highway? Can't. Too many patrols. I get spotted for sure. I'll rough it. Aquarium's due west of here. Keep following the sun, right? I'm coming with you. I've done this before. Not with this many scars in the area. Manny, please. Olha um comando. You know best. A PlayStation 3. Está ali a PlayStation 3 escondida debaixo. Estão a vê-la? Devia haver um troféu para quantas PlayStations nós encontramos. E devíamos clicar no botão de ligar. Isso é muito lindo. Eu ia ser um produtor de jogos muito bom. Isso é fantástico. Devia-me contratar. Deixa-me ver se há aqui coisas, almoço. Hey. Thanks. For this? Yeah, and other stuff, you know. You're a good friend. Come on, Abs. You know I can handle all this emotion. Looks clear. Come on. Eu devia carregar as armas, não devia? Devia. Agora já vai tarde. Wish me luck. When you find him, don't hit him too hard. I'll do my best. Seriously. Olha os covides. See ya. Olha os covides. Olha os covides. Okay. Just follow the sunset. Great. Boa, tiros e mais tiros, porque o que eu preciso agora é de tiros. Haja dúvida nenhuma. Vamos subir aqui. Saltar aqui. Vamos por aqui. Subir aqui. Já sabia! Já sabia, pá! Eu já sabia que eles iam fazer estas coisas!
E agora, porque é sem o meu silenciador. Mas ela morreu. O que importa é que ela morreu uma vez. Ela já morreu. Duas de três. A terceira vez que ela vai morrer é para ela. Morreu duas de três vezes. Se ela não me der mais motivos para matar, senão aumento-lhe a lista de mortes que vai ter que ter no corpo. Pois com certeza. Bem. Me chegai daí eu. De propósito, Nuno. Claro que temos que fazer de propósito. Tem que ser, Nuno. Olha que te guia. Estrelinha te guia. Estrelinha te guia. Estrelinha te guia também para ti também. Acho que sim.
é que tu achas? Pronto, está limpo. Gosto que fizeste preparo. O Razer ainda não apareceu aí hoje. Esse Becedão é da Last of Us, não disse aí, veja. Imagine. O Razer está a falhar. Aqui buscar o que? Uma garrafa? Eu quero uma garrafa. Também, eu levo a garrafa comigo. Uma garrafa muito importante esta. Password disto. Eu consegui abrir aquele cofre, tenho a password, mas... Dissocial! Mas se eu encontrar a password, dá menos trabalho. Mentiras! Eu não fiz barulho! Só faltam milhões! Eu não fiz barulho, estes mentirosos! Querem me roubar? Roubar uma faca, fazer outra. Não dá. Não dá para fazer mais facas. Eu preciso da folha da password. Ora, ganhar lances.
que é que há aqui em cima? Ahá! Pistola! Um papel. Vamos ler este documento. Ler. Minha profeta, concedas aos anciões a sabedoria que procuram para nos guiar à vitória contra os lobos. Perdoa-me a complacência, mas não tenho muito tempo por resto para conseguir chegar ao portão da Marte para te entregar isto. Colhes pelo meu filho, mantenho-no feliz, mantenho-no seguro. Já morreram tantos desde que os lobos quebraram as tréguas. Rezo para que a minha família viva para ver as recompensas dos nossos sacrifícios. O mundo não está equilibrado, mas fiz a minha parte para o corrigir. Tu guiaste-me pela tempestade. Agora tenho de descansar, que a corrente seja calma, que me guies a casa. Parece-me bem. If you want your family safe, maybe don't join a death cult. Exato. Manter juntos ao culto dos mortos. Onde é que está a password do cofre? Oi, um documento? Vamos ler. Boa. Perdoa-me por não estar lá, por não ter estado lá quando regressaste. Deve parecer que explodiu lá uma bomba. Alguém deve ter contado à Fedra sobre o nosso pequeno negócio de rações. Aposto que foi o Gião, aquela víbora. Consegui esconder algumas das nossas coisas, mas receio que os nossos sócios não vão ficar muito contentes por terem ficado sem o carregamento. E algumas das nossas provisões no cofre. A combinação é 689-689. Vem ter comigo ao nosso outro esconderijo. Está na altura de pensarmos numa estratégia de fuga. Tem cuidado, me. 689-689. Exatamente. Exatamente, Sr. William. 689-689. Vou arrepender de saltar lá para baixo, que já sei. Tira o jarro da Mingli. Bandidos. Achas isso bem? Atacar assim uma própria pessoa como eu? Uma caçadeira com duas balas. Ajuda, ajuda. Seja 89. Estava ali no papel, ó, Nuno. Estava no papel a combinação. Vinha correr e tudo. Agora não sei. 6, 8, 9. 6. Vou deixar-me escrever. 6, 8, 9, 9, 6. Tamo junto, William. Tamo junto. Oh, lutos. Muitos. Urban Warrior. Guardar.
Já andei neste café, não? Já? Já. Acho que já. Já, já. Está sempre agarrado aos músculos, a moça. Está nervos. Também és daquelas que vai para o ginásio fazer músculo para o espelho. Como se o espelho vai dizer, ai que lindo que tu estás. Ah, olhem para mim, cheio de músculos. Martyr's Gate. Truce is dead, but you just keep coming back here. Didn't we just clean all this shit up? Pelos vistos não, mas... Oh, moços! Não se metam nos cultos, por amor de Deus. Deixem nos cultos, que eles só vos querem ficar com os dinheiros. Ai, minha profeta. Peço-te que me concedas, que me tragas. Talvez eu esteja a pedir o impossível, mas tenho de o pedir. Abençoa os lobos com o teu conhecimento, com a tua sabedoria, com o teu amor, para que eles possam renunciar às suas atitudes egoístas e pousar as armas. Que tragas paz a este mundo. Oh. Oh, amor. Fica na tua ilha. Isso mesmo. Não se metam nos cultos. Estão todos proibidos de se meterem nos cultos. Todos, todos, todos. Losing my sunlight. Acho que brilhou aqui alguma coisa. Ah, foi falso alarme. Falso alarme. Mais um documento. É mais um documento. Ai, é tanto para ler. Oh, Nuno, lê tu por mim. Anda aqui para o Discord. Game, obrigado pela nota. Gostei muito. Mal posso esperar por te ver outra vez. Entretanto, ainda tenho de ser eu a guardar a profeta dos cicatrizes. Não te contei isto. Mas no último turno falei com ela. Pergunto-lhe porque é que ela faz isto. Porque é que não pede ao povo dela para pousar as armas. Ela começou a dizer as tretas de costume, de cicatrizes, como temos de voltar à natureza e falou bué da nossa dependência das máquinas. Mas depois disse que não queria uma guerra. Que o dia do surto foi uma chamada de atenção, mas nem todos nós acordámos ou algo do género. Estava mesmo a ficar interessante quando a merda da luz apareceu e me fodeu a cabeça por estar a falar com ela. Mas quando ele começou a gritar com ela, ela só lhe sorriu. Ela só lhe sorriu. Pronto. Mesmo quando mudaram de cela, os outros guardas lhes estavam a chamar nomes e a empurravam. Ela continuou com aquele sorriso calmo, que foi assustador. Mas toda a gente diz que ela é maluca. Mas digo-te, digo-te! Uma coisa! Depois de estar com ela, entendo o que ela quer dizer. Não me interpretes mal. Acho que os seguidores dela são lunáticos. Mas há qualquer coisa nela que fascina. Ouvi rumores de que querem mandar para uma localização mais segura. Vemo-nos em casa. Tenha cuidado. Pois, com certeza, todas as agentes dos cultos que fascinam por causa. Por isso é que eles têm aqueles seguidores todos. Por isso é que eles têm aqueles seguidores todos. Pois, com certeza. Se eles não fossem fascinantes, as pessoas não os seguiam. Há de novos. Isso. Pois. Para levar duas armas longas. Aqui estão a dar ao contrário. Na L deram duas armas pequenas e depois deram a corda para a arma longa. Aqui deram-lhe primeiro
o colt para as duas armas longas. E a seguir vai ser para a arma pequena, aposto. Já vi tudo aqui? Já. Bora subir aquilo outra vez. Vai por aqui. Vai por aqui. Ok. Lands are more desolate than I imagined. How could anyone have ever... Obrigado. Boa noite, paninha. Deixou de passagem? Sim, sim. Tá bem, tá bem, tá bem. Alright. Ela tá ali, olha.
A todo lempo. Ela ter guardado a arma é porque sim. Digo eu. Digo eu. Ela ter guardado a arma. Altinha, já deixaram o vosso host. Muito importante o vosso host. O vosso host é muito importante. Porque, como eles streamers grandes dizem, é para os recomendados. Para os recomendados. É, vamos para os recomendados, que é para eu ganhar 10 mil subscrições, que é para ter-me aqui para um jogo. 10 mil subscrições. Eu não me acredito que eles tenham dito aquilo. Eles devem achar que eu estou do YouTube. Ou, não, aquilo só pode ser números para o YouTube, não? Só pode ser números para o YouTube. Aquilo não deve ser para a Twitch. Não me acredito. Não me acredito. É possível. Pois. O que é que a Alice olha de dão? Cenas de luta em locais bem apertados, bem claustrofóbicos. E para esta senhora dão-lhe tipo uma arena. Pega lá! Meio campo de futebol, só para ti. Anda, destrói tudo que te aparece à frente. Faz barulho, destrói, atira, dá tiros. Tira uma faca, duas, o que tu quiseres. Deixa-me para o jogo das pinturas. Achas que eu sou um Bob Ross? Estás a ver como eu pintava no primeiro ano? Aquele sol, aquelas nuvens, os bonecos tipo palito. Nada mudou desde então. Entendes? Eu ia ser um Bob Ross das pinturas primárias. Pois é que já vi. Vou abrir esta porta? Não dá. Owen, please tell me you didn't run into these guys. Pois, se cruzou, está vivo. Só estou a correr isto que é para apanhar estes lotes todos, estão a perceber? Olha os microscópios. Eu não quero dicas. Será que há alguma coisa aqui para apanhar?
Mas no jogo a tinta não pinga no chão, mano. Tens razão, Nuno, tens razão. Oh, são as camas deles. Posso pedir umas aulas à Mónica? Para ela me ajudar a pintar melhor. Gabriel, quando uma criança nasce serafita, é uma tábua rasa. É um potencial puro. Cumpriste esse potencial de modo a superar todas as minhas expectativas. Perdoa-me por não ter estado presente na tua cerimónia de iniciação. Lembro-me de o meu pai ter atenuado a dor nas minhas bochechas com folhas de eucalipto ensopadas em água fresca da chuva. Vais esquecer-te da dor passado algum tempo, mas os cortes vão estar sempre lá para te recordar da sabedoria da nossa profeta. Somos seres imperfeitos e assim fazemos-nos imperfeitos aos seus olhos. Que ela te guie pela tempestade todos os dias, que encontres sempre a tua força pura e estão tão orgulhoso de ti. Teu pai é Zapé, bom para os cultos. Ficam com cortes na cara. É o que acontece. Não se metam nos cultos. Entendem? Pronto. Não sejam cultistas. As macumbas são perigosas. Oi, moço, estás bem morto. Eu vou saltar e alguém vai me atacar. Vamos lá. Tu não me viste? É a tua morte. Eles já estão a assobiar, eles já sabem que eu estou aqui. Epá, isto ninguém merece. Eu acabei de chegar.
saltar para o outro lado. Está feito! Esses gajos da martelo são todos iguais? É o mesmo culto? Oh Nuno! É o mesmo culto? Sr. Afonso, obrigado pelo host! Hi baby bye! Hi baby bye! Thank you for the follow! Follow no, for the host! Thank you! Thank you! Just get down to the street! Thank you, thank you! Ah, raios, tinham que estar dois daquele lado. Olha, afinal também é uma mulher de martelo, Nuno. Ai! Quem era aquela? Era a deusa magnífica deles. Deve ser a líder do culto. Aquela do martelinho pequeno. 4 meses antes. 4 meses antes. Owen. Owen, abre a porta, Owen. Owen. Hey. Hey. Is everything all right? This bad time? No. Ah! Já fazia, so,
What's up? We got orders? Olha a luzinha da coisa. Boa noite, Raidor. How about we hold off on the Isaac talk? Just a minute. Owen, when's the last time you were here? Look around. Take it all in. Is Alice out here? She's out with Mel. You guys doing okay? Dating life's good. For the most part, she can be really sweet. Must feel nice. Eu não consigo largar o boneco, man. Look at that badass exterior. You can be pretty sweet too. You have a bad memory. Selective memory. Queria que estava a clicar nos botões todos para largar o boneco. Well, this looks complicated. Don't touch that. O que é que este gajo está a destilar? You doing a science experiment? Kinda. Making some prime hooch here. If you're nice. I'll give you some. Lucky me. Did you take up archery or something? Or something. Podia dar para acertar ali. Ah, that explains the target. Oh yeah, Mel and I have this competition thing going. Mel Hohen. We'd enjoy it. It's pretty complicated. I see what you're doing, and it's working. What do I do? Okay. You see those targets? Vejo. Yeah. Just hit as many as you can before the time's up. I win. You better write my name up there. You got it. That's one. Yeah, proud of you. Two down. And more to go. Holy shit. Five. Halfway there, Abs. Two to beat me. No pressure. Take it off. I'm like actually very proud right now. You only need one more. Don't miss. 30 seconds. Ah, que ele não conta. Te escondeste, filho do cão. Seconds left. Five, four, Timba. Three, Tata. Two, one. I did it. First try. How do you like me now? Yeah, it's great. You're good at everything. Shut up and put me up on the wall. I will. Later. Are you scared of Mel finding out I was here? No. She doesn't care. So put me up on the board, Owen. All right. Calm down. Onze. Onze. Troféu. Razor. Troféu. I want you to see. Come upstairs. Troféu, Razor. Is it that boat captain's body? Because I saw it last time. You didn't put a Santa hat on it, did you? What? No. That would actually be kind of cool. This is even cooler. Come on. Estás metido com a Mel? Devias ser o pai da Mel. After you.
What is all this? Festive. You gotta get the full effect. É Natal? É Natal, é Natal. Taking that view. Try that. Well? The view is nice. Oh, whatever. Philistine. You want me to lie? Yes, obviously. When she's into this one year mail up until Natal. It's our 1 year, so I think it's adorable. I think you can go fuck yourself. No, I wish someone loved me enough to make me a stocking. You don't deserve one. Want a stocking or someone who loves me? Both. Both. Os dois. Why are you in such a good mood? Porque descobriste o Joel e vais matá-lo, né? Sua sua cão do mundo. Pois, com certeza. Já sabia. How do you know that? Some fireflies who served with him got picked up at the wall. I thought he quit like a decade ago. Yeah. So, just to be here. These guys heard from him since? It's a lead. I gotta see it through. Okay, but you know that even if he is there, and you do find him, he might not know where Joel is, right? Did you tell the others? Everyone's on board. Mel included. We can leave next week. Isaac's never gonna let that many people go off base. He already did. Bullshit. Who's more about justice than Isaac? He knows what Joel's done. Hey. Estás bem disposta com a desgraça dos outros, tu? Deixa-te andar, que tu vais ver o que vai acontecer. Right? És uma estraga momentos outra vez. Eles aqui com uma festa tão bonita de Natal e vieste-lhes estragar o momento. Ah, bem random. É uma estraga momentos esta. Elsa Freeze, obrigado pelo follow. Seja bem-vinda. Espero que gostes. Estou a jogar isto pela primeira vez. Estás a questionar. Nunca joguei isto antes, nunca vi nada, não sei spoilers, não sei nada o que vai acontecer. Portanto, olha, puxa uma cadeira e pipocas. E anima-te aí, curto chat. Está aí o Nuno, o Random, o Razer. Olha-me estes gajos, ai senhor. Não, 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 não. Podes matá-la, podes. Pode ser. Eu sei que não a vais matar porque ela está viva no futuro.
infested with sin. Free them, that they may know my... Quem é esta agora? É Yara. Where is the other apostate? Olha o cuspiu-lhe. Já gosto da Yara. Clip her wings. Quais asas? Oh, ai! Estou-lhe um martelo na cabeça. Ajuda! Não ajudes! Deixa-me morrer, man. Mas eu sei que vais ajudá-la porque ela está viva. Isto é um... down. She's one of them. Lev. Ai. Corta, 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 corta. Que ela já está vermelha na cabeça. Me agarrar ao comando, que isto vai haver animação para os meus gatos também. Watch your backs. É um martelo, comigo não dura tantos ataques como contigo. We have to move. Where are you going? Out of these woods. We gotta run. Now. Coast it this way. Yeah, we have to keep moving before more come.
Every direction looks the same. You sure you know where you're going? Too soon. It has to be this way. What the hell am I doing? Eu sigo a mulher da lanterna. Tocha, vá. Apagaste a tocha? Estávamos tão bem com a tocha? Estávamos tão bem com a tocha? Olha, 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 olha. As chinesas. You! Nesta gaja é violenta. You guys all right? Yes. Tá, tá. Okay. Tem short até teu braço ainda. Do you have any supplies you find? We can't touch this stuff. It's old world. Are you? You need supplies. We're not out of the woods yet. Pun fucking intended. É do mundo antigo. Não podemos tocar nisto porque é do mundo antigo. Never seen scars going after scars before. Dirty. Seraphites. What the hell did you do? I shaved my head. Fine, don't tell me. Não podes rapar o cabelo? Lá no teu culto? Estão a ver, malta? Juntem-se aos cultos e depois não podem rapar o cabelo. Juntem-se. Mas não se queixem. Eu avisei-vos primeiro. Bring your own bullets. Oi, uma carta. Eddie, espero mesmo que estejas bem. As últimas tregas caíram por terra e ordenaram-nos que regressemos a casa para recebermos novos destacamentos. Enviei 2 equipas de busca para te procurarem, mas sem sucesso. Espero que encontres esta nota e que venhas à nossa procura. Que se fodam estes catrezes, assina mate. O mate ficou sem coisas. Sem tropas. Oh.
precisava de... do outro cinto, coltre, coisa. Não sei se estes materiais que eu apanhei são suficientes para... melhorar as coisas. Vou ver. Não me custa nada ir ali também ver. Opa, onde é que está a bancada? Está aqui. Onde é que era a bancada? Ali ao fundo. Moça, tens que tratar desse braço. Tens que tratar desse braço, man. Que levaste aí com o martelo e não foi brincadeira. É melhor... algo me diz que vai mexer até cá. Demons, stay behind me. Mas há balas de caçadeira. Vocês sabem o que é que isto quer dizer quando eles nos dão balas de caçadeira, né? Ir lá em baixo para me aparecer 20. Vou cair lá em baixo para me aparecer 20. Vá uma aposta. Olha. Now what? Quite confident it's this way. Quite confident? You don't have to follow us. You want me to leave you two on here alone? Let's just... get out of here.
I get you through, you open that gate, right? We'll open it. Come on. Oh, moça, tem cuidado. Ela tem o braço partido. Ah, senhor, não era mais fácil tu saltares para lá? I can't believe I trusted Scars. Fucking Scars! Não foi eu que parti o braço à moça, foi a outra, tu não viste? Não, não. Foi a outra que partiu o braço à moça, não fui eu, é? Just give me a minute. You're gonna hold on tight. Okay. Oh, não, não. Não fui eu que parti o braço à moça. Mata os cliques. Os cliques como se não fosse nada. I know. Focus on your breathing. In and out. Nice and steady. In and out. Mel, com o bracinho. Traca, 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 traca. Try the doors. Make sure there are no infected. Won't open. Try the other ones. Any luck? No. Wolf, in here. Let's get inside before someone sees. Lock it. Vai estar ali um zombie. Vai estar ali um zombie. Um zombie? Não está um zombie.
Non so, abbiamo infettato. Coitado do braço da moça. Just needs to be set. You know how to do that? Vai doer. Cut that in the strips. Vai doer, moça. Lean back. Okay. Só alguém meter no sítio. Gonna move it, okay? Vai doer. Fechem os olhos para as pessoas que são sensíveis. Esta é a chinesa, não grita. Limpa aquele braço. É melhor com o meu braço. É melhor com o braço do Nuno e com a perna do Nuno. E do Random. E do Razer. Ah, o Razer é o homem do ginásio. É daqueles que vai para a beira do espelho. Abby. Thanks for cutting me down. This area gets a lot of traffic. Whatever shape she's in, we need to get out of here by tomorrow. We'll be fine. We will be fine. Nós vamos estar bem. Legenda. Nós sabemos. Nós sabemos. We will be fine. Legenda. Nós sabemos. Great tradutores de coisas. Alright. Owen. Tadinha. Aquarium's right there. Tadinha da chinesa, também acho. Coitada, ficou com o braço completamente esmagado pelo martelo. Não faz nenhum vale a pena. Ah, mas uma máquina destas? Tu não me deste ferramentas para... Deste ferramentas a fazer upgrades. Será que estas ferramentas que tu me deste agora servem? Não vai servir. Aqui. Oh, um coldre, nice. Coldre é bom. Já tenho duas armas pequenas.
Eu sei lá da saída disto agora. Eu sei lá, sei lá. Eu sei lá, sei lá. Tinha que estar um destes, não era? Podias dar a dropar balas. Bem, correu bem, eu acho. Pode chegar ali. É sempre a direito, é. É o tutorial do salto. Pois que é sempre a direito, man. Nunca é a direito neste jogo. Nunca, nunca na vida. Nunca na vida é a direito nos jogos. É sempre a direito. Pois com certeza que é a direito. Então não é. Claro que é. Então não é. E era para ser a direito. Isso era o que dela tu dirias. Também é pôr balas aqui que no carregador. Para direito. Só que nunca é direito. Era uma carta. Outra vez. Will, vou dormir. Apesar da adrenalina e toda esta confusão de merda, esta constipação está a dar cabo de mim. Por favor, deixa-me dormir umas horas para poder melhorar. Embalei a nossa pequena e deitei. Acho que esta violência toda a afeta um pouco. Ela perguntou-me, mãe, por que é que tu e o pai empurraram aquelas pessoas todas? Eu disse-lhe
que era a única forma de entrarmos no barco. Ela assinou a cabeça, mas acho que não compreendeu totalmente. Se calhar, devia ter dito outra coisa, não sei. De qualquer forma, se ela acordar antes de mim, lê-lo nos livros, isso costuma acalmá-la. Espero que tenhas conseguido tratar das situações das rações. I'm the queen. Sim, senhor. Balas. Balas. Por que ela leva setas se não tem nenhuma arma para as setas? É para roubar as setas a Ellie. Tenta perceber. Uma besta. Obrigado, jogo, por me responderes à pergunta porque é que ela levou as setas. Muito obrigado. Mais uma carta. Obrigado pela tua ajuda com aquele passageiro infectado. Temos sorte por haver alguém como tu, com o teu treino e a tua coragem neste barco. Os meus camaradas de tripulação são inúteis. E não concordo com o capitão no que diz respeito a manter as armas guardadas. Não podemos permanecer deliberadamente ignorantes de que há passageiros infectados a bordo do ferro. As armas estão guardadas no convés superior da popa. A combinação é 907701. A besta está ali. Confio em ti para tratar disso. Sim, senhor. Sim, senhor. Guardar. Vamos lá ao cofre. Licença. Esta porta. Não é esta a porta.
Acaba a minha seta? Não deu a minha seta. Ai, que susto. Ó, Celt. Para quieto, Celt. What? Enganei-me? É no Beta 7001. What? Estão a me enganar, eh? A77 907701. Sim senhor. 9077 01. Enganei-me ali num zero. Era mais fácil ler a nada. Rock, obrigado pelo host. Agora também não, ela vai ser morta, morrita. Não, Razer, que ela é uma pessoa carrancuda, uma estraga momentos, uma vingativa que não sabe aproveitar a vida. Vai morrer, bem morta. Até agora ainda não me deu motivos para gostar dela, oh Razer. Até este momento não me deu motivos para gostar dela. Tenho que ir ao cofre. Não, já está. Boas, estão a fazer fartaste de Dying Light? Não, é? Não, senhor Lamelaria. Yeah.
Causa de mim estás a fazer o jogo outra vez, faz, faz. A semana é Last of Us ou Lamelaria? Só fui experimentar, eu instalei o jogo para experimentar porque o Nuno disse que era um jogo fixe. E que eu nunca tinha terminado, então portanto eu fui instalar. E pronto, já fiz 5 horinhas. Ah, mas vou continuar. Vou continuar, seu Lamelaria. Vais fazer o jogo tudo outra vez, é assim mesmo. A trança dela tem vida própria. É o vento, pá. Vamos lá ler a carta do capitão. Não mames nada. É o diário de bordo, que não é bem um diário. O porto se aperta e ficar outro. Feitas do outro lado da porta, será que ele tinha razão? Fechem a janela. Vamos tentar isso de novo. O que é para subir? Não é? Estás-me a enganar. Bora. I need to try the next level up. Sim, Razer, tu gostas da Abby? Ela consegue ir a ninhada, consegue. Owen, come on! He's gotta be in the back somewhere. Onde é que eu entrei há pouco? Ele por cima, né?
Outro do vento. Vocês não viram isto. Vocês não viram isto. Ah, então, hein? Vale. Tá bem, prontos. Então não faz nada por ele. Não te preocupas com a relação dele com a outra? Achas isso bem? Não acho. Por causa da tua vingança, a outra morreu. Blood. Hey, Owen. Owen. Queres morrer? E agora está aqui no Baymon com a Mel. É pela boca do tubarão, né? Pois, com certeza que é pela boca do tubarão. Vamos lá. Ela chegou primeiro que tu aqui. Quer saber? Estás no barco? Vais interromper o romance dele com a Mel. Owen? Ah não, está sozinho. Fucking cruel. Isaac sends you after me. He didn't. What is all this? Gotta take her apart if I'm gonna fix her back up. I see. Want some? Pass. Suit yourself. Danny's dead. Figured. You want to tell me what happened? We were cleaning out a small camp. It's just a couple scars and hit this one on the head hard. And he goes down. And his weapon's right there. And he doesn't go for it. Instead, he turns to me.
And he's old. And tired. He was just... ready. Grande Luís Reis, gaming no chat. Bom dia. Um SO aí para o seu Luís Reis, faz favor. Estamos bem, Sr. Luís. Estamos aqui a ver este filme, jogo, aventura. Que me está a dar cabo da cabeça. Levas bem, Luís. Porque se quiseres tentar escrever aí um spoiler, tu vejo com o Nuno e o que é que o random te fazem. Eu disse-lhe que estou feito. Ele pode fazer isso se ele quiser. Ele põe essa fucking gun at me. Então eu grabo it e then... depois. First, I didn't even know which one of us was shot. You defended yourself. Stop. I can fix this. I'll talk to Isaac. I am tired, Abby. I don't want to fight over land that I don't give a fuck about anymore. Eu estou a adorar este jogo que está no meu top 3 já. Ainda não acabei, mas já está no meu top 3. I'm going to Santa Barbara. To chase a rumor? I've heard it more than once. The Fireflies aren't regrouping. Não gosto dela. They're gone. Não gosto nada dela. É para matar, é bem morrida, já a matei 3 vezes e ainda está viva. É uma pessoa que só vive pela vingança, pelos momentos tristes, para estragar os momentos dos outros e não tem mais outro objetivo na vida que não ser a vingança e estragar a vida às outras pessoas. Não tem objetivos próprios para ela. Okay. We'll talk in the morning when you're sober. Don't do that. Do what? Não gosto dela. Fucking insane. You feel the same way. If the Fireflies are in Santa Barbara, I go the opposite fucking direction. What? Nothing. A moça é tão simpática, ninguém gosta dela. You should try it. Tinha uma relação tão boa com este, estragou. Ele até lhe fez um aquário com peixinhos e deu-lhe um beijinho e estragou tudo. Cut into him. Foi para o Natal, foi estragar o Natal, almoço, também com a Mel. Lá está. É isso que eu digo. A única vez que eu vi bem disposta foi quando foi no Natal estragar o Natal a este moço que tinha encontrado o Joel. Que era para ele lutar contra ele. Bandida. Vais morrer. Agora vais trair a Mel. É, agora que ele está com a Mel e vai ser pai. É isto que fazes. É sempre para estragar os momentos das outras pessoas. Oh não, vou ser banido. Oh senhor. Ah! Parou. Está bem que parou, senão ia ser banido da Twitch. Olha a menina tão fofa. É? Mas ele vai ser o pai do filho da Mel. E já foi para ali para aquele fazer aquela pouca vergonha. Pouca vergonha. Olha a chinesa!
o filho tem pai. Não tem? Porque não vai nascer, ó Luís. Porque entretanto a moça já quinou para a Apple. Entretanto a moça já quinou. E a culpa é de quem? A culpa é deles. Me deixaram o Joel sozinho em paz sossegado. Não estava a chatear ninguém. O Sr. Joel. Eles é que foram atrás dele. A culpa é de Luís Reis. A culpa é de Luís Reis Gaming. Está aí, olha, escrito no chat. Até este preciso momento sou sincero. Até este preciso momento, esta personagem ainda não me deu motivos para gostar dela. É só isso que eu vos tenho a dizer. É este momento. E cada tipo, cada cena que eu faço com ela, ela dá-me mais pontos negativos para eu desgostar dela. Entendem? Não lhe adianto ter salvo a zebra, porque a zebra não é um ponto positivo suficiente para eu gostar dela. Ai. Isso não é uma razão para odiar. Mano, braços, mas era isso. Eu ontem estava. Esta gaja tem mais braço do que eu. E vira-se Nuno Pereira. Tem mais perna do que eu, esse braço. Dá duas pernas minhas. Eu, ai, Jesus. Ah, então, mas aqui era. Porquê é que eu estou a voltar para trás? Ah, tenho que ir ter com o Isaac. Isaac Alfaiate. O caminho para trás podia ser mais simples. Fuck. It was the apostate. At least I know he's alive. That child is an abomination. What about their mother? I heard she was abstaining from food and diabo. Mesmo macho, mesmo macho, mesmo macho. Com martelo. Não dá, não dá. Vamos ter que ir com os gajos de caçadeiras. Eu também tenho uma caçadeira. Mas é um martelo, sim, um martelo, percebes?
as únicas coisas que ela faz para poder matar a moça. É verdade. As cogumelos, lá cogumelos, pá. I hope they're still there. Então já estão é mortas. A chinesa e a outra já eram. Onde é que é o caminho? Vou sair aqui por trás. Tem que puxar alguma coisa. Ah não. Olha, estão mortas. Tadinha, a chinesa já não tinha um braço. Vocês foram dar cabo delas. Está cá as balas que não vais precisar delas. Ah, se calhar estão. Afinal, não são elas. Ai! Não come any closer. It's me. Abby, o Luís está apaixonado pela Abby. O Luís está apaixonado pela Abby. How's she doing? She dead? Oh, moça. Bem, espeta uma agulhinha que é para tirar esse sangue todo que está aí metido no braço. Lean into me. Where are you taking her? Come on. What are you doing? I'm giving her a chance. Prontos. Um ponto positivo para a Abby. Um ponto positivo para a Abby. Além da Kaia, ela está apaixonada mesmo, Luís. Olha a Mel! Eu gosto da Mel. I've lowered the bow. It's okay. Abby, who are these kids? They saved my life. Can you take a look at her? Stay out. This is Yara. Quem matou a Mel? Olha, não tivesse ido à caça do Joel também, Luís. A hammer. Não tivessem ido à caça do Joel, passados 20 anos. É vidinha. Can you feel this? Yara. No. I was gonna clean it and try resetting. The bone's shattered. She has compartment syndrome. What does that mean? It means it has to come off. She's a soldier. You can't take her arm. We leave it, it'll turn gangrenous. Just make it stop hurting. Please. What do you need? Ideally,
A saw, sutures, clamps, antibiotics. But we're far from ideal right now. We have knives, fire. Cut and cauterize it. She would die from infection. Make me a list. I'll go to the hospital, I'll get whatever you need. It'll take you all day to get there. I don't mind. It's not about you, Abby. She doesn't have a couple of days. What if I can get you there in 2 hours? The Wolf Hospital, right? On the west side? How? We built bridges. High up, it's how we get around the flooding and... you people. Ah, então é assim que vocês invadem os acampamentos. Muito bem. Já descobri. Probably, yeah. So make a list. Wait, are you serious? These bridges are used by scars. Mas ficou mesmo luxo. Mas pode, vocês podem dizer o que vocês quiserem, podem adorar a Abby e eu vou manter a minha opinião para já. É que provem em contrário e eu vou manter a minha opinião. Pronto, é a minha vida. Para já. É Ellie, é Ellie. What? Did you steal my keys? Até já, Luís. Sorry. Can I talk to you? Talk? Why are you doing this? Look, she just showed up. Okay. I don't think she knows about last night. I don't care about last night. Well, I do. Ponto negativo para ti novamente. O ponto que ganhaste foi o ponto que perdeste. Um pouco atrás. Gente. Para já. Hope you know what you're doing. Walter, obrigado pelo host, pá. Obrigado pelo gosto. Será que acabaste a tua live? Your friends are wolves too? Yeah. We were lucky Mel was there. Anda volta. She's one of the best surgeons. Anda volta. Mel. What's his name? The man? Owen. Mel. Owen. Abby. Okay. How do we get to the really tall buildings? The bridge is there. Path ahead kicks out toward downtown. The route starts at the edge of the rushing water. You get us there, and I can take over. These bridges are really gonna get us over the rapids? Yeah. All of them? Yes. In just a couple hours? I'm not wrong. Okay. Mm-hmm. Wolf, there it is. That's the building we need to get to. Tá bem. Okay, I see it. Let's go. What happens if we can't get the stuff your friend needs? She'll have to try to do the surgery. Ganha pontos, ganha. Mataram os Jess. Eles mataram o Jess, que é o pai da criança da Dina. Bandidos, ladrões. Muito obrigado pelo host. Keep out of the water. These rapids will rip you away. I know. You know how to swim, right? Yeah, but I'm not gonna fall in. E a Ellie não sabia que ela estava grávida. Tá? Pronto. É assim, não fossem atrás do Joel. Não fossem atrás do Joel. Eu sei como jump. Vamos ver se podemos chegar ao topo desse building. You've been to these sky bridges before, right? Yeah. You think we're gonna see a lot of scars? Seraphites. I don't know. You gonna be okay if we do?
I was yesterday. Yeah, those guys were hunting you. They're all hunting us. Uma carta. Quem quer que apareça, eu não quero saber quem são, não quero saber se são lobos ou serafitas ou logo que merda forem, mas por favor salvem-me. Faço o que quiserem, corta a minha cara, mate uns cabrões, a Fedra, quero lá saber, não posso morrer aqui, não quero morrer aqui, por favor ajudem, por favor ajudem. Eles vão encontrar-me, eles vão dar cabo de mim. Eles visto que me tiveste uma boa sorte aqui. Eu estou a gostar muito, Walter. Está no meu top 3. Muito lindo, muito magnífico. Iam ser os jogos todos assim. Iam ser os jogos todos assim, pá. Watch the glass. Ainda me chateias comigo? Ah, chateias-te comigo porque ó, tenho uma opinião diferente da tua. Mas o mundo é diversificado. As opiniões não são todas iguais. Tu já acabaste o jogo, ou não? Eu ainda posso mudar de opinião, mas até agora. A moça não me está a dar motivos para gostar dela. Até ao momento só mostrou partes negativas dela. Tudo negativo. Estraga momentos, estraga Natal. A única vez que eu a vi feliz foi quando foi estragar o Natal a outro moço. Disse um ponto positivo para a moça. Eu disse, ainda não disse. Um ponto positivo para ela. Ou não disse? Eu disse. Outra PlayStation! Supernova de si. How long have you two been on the run for? 2 days. Where were you headed? Arriscar a vida porque elas a salvaram. Não, elas estavam mortas. Como se elas não estivessem salvo, tu ias ver. Ora bem, para a nossa vizinha. Somos os Sam e os Amis e vivemos no 302. Não sabíamos que ainda havia pessoas por aqui. Juramos que não somos assustadores. Vamos deixar-te uma guloseima. Punk rock? I get the impression you don't follow most rules. Uma guloseima. I guess so. Uma guloseima. Onde é que eu estava? Perdi o texto. Ah, bom, acabado de fazer. Obrigada pela broda de milho, minha mãe disse. Onde é que encontraste esta vodka? Mesmo boa. Ah, se tu também precisa de alguma coisa assim. Querida, peço para... virar. As cicatrizes viraram os gêmeos, o cozinhando de telhado mataram, não matei dois, mas não conseguiu fugir. Vou deixar a nossa porta destrancada e alguns dos nossos mantimentos no nosso cofre. PS3 era o que estava ali, ô Walter. Era uma PS3. Eles não deram a password naquele documento, pois não? Eu acho que não. Deixa
deixa-me confirmar. Combinação é o número do nosso apartamento e depois o número do teu apartamento. Peguem tudo que está aqui e sai. Para a nossa vizinha. 302. Pedi Júlia. Ei de Júlia. Em 302, qual é o outro? Este é o telhado. Com licença. Home, sweet home. Não vai fumar nada. Agora se este é o 302. Aquele é o... Trezentos e dois. Oh, seu antissocial, muito obrigado pelo raid. 302, 303. Sei que é o 302, mas qual é o outro? Porque aqui não diz. Tudo garnesto.
104. Estás com muito sonho, coisa e tal. 204. Anda, sentir social. Já acabaste lá a camião lá nos Alascas? Aquela caminho que nunca mais acabas? GG. GG, chano. Bem, meus caros, já sabem. Vamos fazer aqui um churrasco agora. Vamos fazer aqui um churrasquinho neste sofá. E continuamos amanhã. Pode ser? Pode ser, meus caros. 11h30, está na hora. Já me ia perder nas horas. Outra vez. Amanhã vamos roubar o hospital. Uau. Estou com muito sono para a coisa e tal. Não é fácil antissocial. Não é fácil. Isto agora ser streamer profissional de caminhonetes. Não puxa. Não há cargas outras pesadas, não puxa. Se as cargas forem leves, deve puxar mais rápido, não? Digo eu. Quem sabe? Who knows? Who knows? Ninguém sabe, né? Meus amigos, vamos embora, mas é. Amanhã continuamos. Temos que roubar o hospital que é para cortar o braço à chinesa. Vamos ver se o Luís Reis amanhã também me visita. Ainda continua meu amigo. Provavelmente já não é meu amigo mais. Porque eu estou ali a criticar a Abby. Porque ele está apaixonado pela Abby. Muito apaixonado pela Abby. E deixou de ser meu amigo. JSWX, muito obrigado pelo follow. Seja bem-vindo. Chegaste mesmo no fim. Mesmo no fim. Mas se quiseres continuar a acompanhar esta aventura, amanhã a partir das 9 da noite estamos aí novamente com este jogo. Pois não percebo nada disso, antissocial, eu não percebo nada disso, peço desculpa, muita desculpa, mas eu acredito em ti. Bem, vamos embora, hoje já mal está a fazer lives, como de costume, né? Bem, vamos até ao seu driver que ele está a jogar NASCAR no iRacing com óculos VR, portanto vamos para lá estabilizar a corrida ao moço e... É isso. Não há subidas. Há algumas, mas não há assim muitas. É verdade, antissocial. Tens toda a razão. Bem, obrigado pela companhia, meus caros. Vemo-nos amanhã à noite. A partir das 9, já sabem. Vamos assaltar o hospital. Eu estou curioso é para saber o fim deste jogo. Estou curioso é para saber o fim deste jogo. Bem, vamos até o driver. Malta, grande abraço. Beijinhos. Obrigado pelos follows, pelos hosts, pelos raids, pela conversa no chat. Passem no canal do Antissocial e do Luís Reis e do Walter e do Nuno Pereira e do Rock. E é isto tudo. Até amanhã, malta. Fiquem bem. Beijinhos. Boa noite. Fui.
valley of the shadow of death. And I fear no evil because I'm blind to it all. And my mind, my gun, they comfort me. Because I know I'll kill my enemies when they come. Surely goodness and mercy will follow me all the days of my life. And I will dwell on this earth forevermore. Said I walk.